Galerinha, olha aí, ó, que vem mostrar para vocês aqui, ó, nosso pé de amora. Olha como tá carregado. Será que carregou? Você tá doido? Olha isso aqui. Olha. Tá madura já. Faz bucho, ó. Olha o que que é amora nisso aqui. Sem base. Essa galha. A amora é gigante, galera. É por conta da seca aí que ela não deu muito grande. Mas é isso aí. Pezão de amora. Arregou, hein? Fica doido, olha.